passando para falar para vocês que o vídeo vai ser um pouquinho diferente. Não vai ser nada a ver com o namorado, vai ser só um ser bem relaxante na natureza para vocês, com sons, tá bom? Espero que vocês gostem. E vamos para o vídeo. Amo vocês. Andar a natureza. Ai, que barulho bom de cachoeira, nunca tinha vindo numa cachoeira. Vamos passear comigo? Olha o barulho da natureza, cachoeira, os pássaros a voar, a cantar, barulho do vento. Muito bom, relaxante. Vamos relaxar comigo, barulho da cachoeira. Sinta a brisa no seu rosto. Eu acho que vai começar a chover. Tá começando a se formar. Vou tomar um banho de chuva. Eu adoro me molhar na chuva. Sentir um cheirinho de terra molhada. Na natureza se conectar é muito bom às vezes. Bom, começar a chover. Quando eu chegar em casa eu vou ter que tomar um chazinho e tomar um belo de um banho, mas valeu muito a pena, porque eu tô me conectando com a natureza. Muito bom. Faz tempo que eu não tomo um banho de chuva. Chuva, chuva. Chuva, chuva. Era uma vez um lugarzinho no meio do nada, com sabor de chocolate e cheiro de terra molhada. Era uma vez a riqueza contra a simplicidade, uma mostrando pra outra, quem dava mais felicidade. Pra gente ser feliz,
Tem que cultivar as nossas amizades, os amigos de verdade, pra gente ser feliz. Tem que mergulhar na própria fantasia da nossa liberdade. Ai que delícia! Uma história de amor. Lembra dessa música? Esse barulho de chuva me lembra dessa música. Aventura de magia, lá vem ver quem já foi criança um dia. Era uma vez, eu vou ser uma eterna criança, adoro de vez em quando ir na natureza, comer fruta do pé, é muito bom. Tão feliz. Voa, voa, passarinhos, canta. Obrigada, natureza, por proporcionar tanta coisa boa pra mim. Obrigada, Deus. Eu acho que eu vou até que ir fazer uma coisa todinha, eu vou riscar. Tchau pra vocês. Gosto de rosa. Tem seus pais e tempos de passei na natureza. Um bicho atrás de mim. Bye bye. Very good. Ufa, saí daquela mata. Que medo. Meu Deus.